pessoal, que pico menino, nossa verba mais pra vocês aqui. Agora, top 3 mods para o seu celular. E, pô, qualidade. Foi pra segunda partida. Aqui é o segundo mod pra vocês, pessoal. Terceiro mod pra vocês, né? Então, bora lá. Acho que é uma opção. Então, você vai fazer aqui. Se você não é uma opção, também não é uma opção. Não é? Não tem mais uma opção. Não é uma opção. Pra vocês. Se não cabe, eu mente. Se não cabe, mas tá bom. Ah.
Pessoal, esse foi o vídeo pra vocês. Valeu e tchau. E fui.